E aí, pessoal? Mais um vídeo de hoje, pessoal. Hoje aqui é fazendo a limpeza dos barreirinhos, né? Ao redor aqui. Ao redor. Como hoje é um feriado, ainda é, hoje é o sábado de aleluia, né? Sábado de aleluia. Sempre aqui ninguém trabalha, né? Ninguém trabalha, ninguém pesca, né? Ninguém pesca, já aqui no Jaixó, já passamos aí o ano já pescando. Mas não, o verão que está se passando agora, nós sempre nós pescamos, né? Então hoje eu vou fazer essa limpeza aqui todinha para deixar um negócio mais bonito, né? Mas tá invadindo os poços, né? Tá invadindo. Sempre invado por quê? Mas essa moiaçãozinha, né? Não tem como não subir a moiaçãozinha, né? Aí tem porque é como se vazasse, né? É, parece que a moiação do barreiro mesmo, né? Olha a terra, tá bem molhadinha. Tá bem molhadinha. Aí como o tempo tá muito quente, aí esse mato aqui sobe com força, né? Tudo molhadinho ao redor. Então tem que aqui agora fazer uma limpezazinha. O mato não entrar, tá? Dentro do barreirinho, né? É. E se for facilitar, aqui não tá ali, ó. O melão tá enramando, né? Aquele bichinho ali é o melão, é? É o melão. Já vem na tela em cima, né? Já vem passando ali na tela. Se deixar com pouco apertado, ele tá quente. Então nós temos que passar limpando aí tudo pro redor. Para deixar no grau, né? É isso aí. Se der fuga, nós fazemos isso aqui e depois vamos para aquele lado ali. Se ele não der fuga hoje, então nós juntamos e nós para aquele dali, né? É. Até ontem eu tava uns planos aí, como de tamarim a boca da noite, aí perdi os outros, fiquei pensando. Se acontecer que nós vamos derrubar essa casa velha aí, os nossos planos derrubar, então o João Castro vai aproveitar o tijolo dessa casa aí e vai fazer mais duas barreiras aqui. Mais dois postos, né? Mais dois postos. Porque para deixar perto de tudo, né? Perder o tijolo, né? É para não perder o tijolo. A água lá pra cima nós temos para ir mantendo os peixes, né? Você vê que tá tudo cheinho aí, ó. Não tá correndo agora de manhã porque tá lá na outra rocinha, mas quando ele vai para 2 horas da tarde ou 3, já volta para cá para completar, né? A bombinha já tá puxando aí pro roçado de batata também. É, a ponta tá trabalhando aqui, tá irrigando a roça ali. Aí tem que dar uma baixadinha aí, porque lá para machado se botar água aí, se ele puxar o fogo aí, ele vai terminar de perder, né? É. Então nós vamos fazer essa limpeza aí, quando tiver bem bonitinho aí, nós vamos amostrando, né? Vai demorar um pouquinho, né? Vai demorar. Tem que fazer 2 horas boas de serviço, né? É. Ao redor com muito mato. Tem muito mato aí. Demora um pouco. Mas devagarzinho não faz, né? Já tá chegando ao fim. Falta só um pedacinho ali. Tá mais perto, né? Tá mais perto. E aqui vai limpar também do outro lado? Vou limpar. Vou arregaçar tudo lá pra cima pra eu não invadir, né? Passar a cerca, né? Vou passar pro lado de lá agora. Agora é mato que cresce esse aqui, viu? Melão. Melão, viu? Pezinho de laranja. É pocã, é? Não, isso aí é pera. Laranja pera? É, foi um rapaz que me deu lá de Boconcê, hein? O rapaz que me comprei aquela carreira de coco lá e me deu esse presente aí, eu plantei aí. Tá, mas tá assim, parece que eu não aguento, tá? Tá meio seco. Tá. Até eu plantei, depois me arrependi, que quando ele tiver mais velho, vai pocar aí o tanque, né? A raiz. A raiz? E? Será? Que a raiz laranjeira anda muito, não? É perto do tanque mesmo. É perto. Eu já tava querendo botar, mas não é não. Isso é enxetado no chão de bota, né? É, vamos estar lá vendo ele, né? Botar um balinho d'água, né? O verão aqui encostou pesado, foi dentro. Tá quente. Foi. O verão pegou com gosto de gás, viu? O verão pegou cedo. Aí umas coisinhas, foi? Foi. Mas não sei não, você vai prestar essas lavouras de plantar, viu? É. Essa aqui mesmo, essa batata já é velha, viu? É, essa daí já tá quase madura, né? Mas tem raiz? Rapaz, eu prometi essa batata ia ser machiada, mas já não, porque eu limpei ela. E joguei muita terra no canteiro, ela ficou funda, mas tá toda estralando já. Tá vendo? Ainda vai dar uma batatinha ainda, viu? Tá. Vai. Não vai dar pra perder o trabalho tudo não, né? Não. Ela tá num preço meio bom, o que der, já dá uma nota. Essa semana parece que ia vender ela a R$180 no quebra-angulo. O saco? O saco, 60 quilos, 60 né? quilos. Aí sai também, a 3 o quilo, né? É, 60 quilos. De reais o quilo. Dá 180, né? Uhum. O cabo já comprar lá pra revender, tem que ir menos de 5, né? É. Só compra e revender com esse preço, né? Tem que ter 5 reais, menos quilo. Agora, pro cabo que vai comprar pra consumir, é caro, viu? Caro. Um quilo de batata por 5 reais. Não é nada, viu? É nada, 2 reais, né? É. Esse peixe desse poço, não tem mais ninguém vê nenhum bater. Aqui? É. Vai ver depois que eu vou dar ração. Vou deixar ração de madrugada já nele. Que já foi botado novinho, foi? Foi, já vou botar uns galeguinhos sabidos aqui, não foi? Era aquele lado, aquele açudinho, né? É, lá do açudinho do Araçá. Mas aqui tem uns 200 desse poço aqui. Tem 200 peixes. É. Eu vou fazer essa limpeza aqui pra dar ração nele, né? Dar uma raçãozinha a eles. Tá encerrando aqui a limpeza.
daqui a pouco joga a ração e termina nosso vídeo aí. Tu chegou por aqui, vamos ver se já tem peixe ainda. Na frente, pra nós ver se eles estão aí. Isso. Vê se uma filhada que não tô aí não. É, subiu pra mim pra comer mesmo. Subiu, não tá na água tão quieta, calma. É? Mas ontem à tarde tinha vindo já com o bicho, tava aí. Ontem? Tinha água à noite pra ele ficar com oxigênio? Sim, ontem eu botei pra ele, que eu tava puxando na bomba, tem um pouco pra lá. Saúde. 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 Sabe o que é isso aí? Porque eu cutuquei pra redor. E mexeu, tinha no mato, né? Com medo, né? Ah, chegaram. Ah, com ela, né? E tão grande, pelo jeito. Ah, tá dando as pancadas boas. Ele fica mais pesou, não foi? Não. Nos 30 dias não pesa ele, né? Ou menos de 30 dias. Tá bom? Tá bom, né? Isso aí? E o outro poço ali. É? Agora aí então gosta da ração a peixe aí, viu? É. Ele vai ser um criador de peixe. Aqui é os grandão, né? É, só que é os grandão. Não, meio quilo, né? Meio quilo. Bom quando a gente tá pesando menos quilo, né? É. Comer, é, um peixe de um quilo tá bom, no bom tamanho. Tá aqui, chegaram com força agora. Tá bom, tu. Agora vamos pro outro. Agora o outro ele mete, joga com tudo. E é? Vamos olhar o outro ali. Isso aí falta limpar, né, ainda? Falta limpar, mas hoje vai limpar mais não, tá? Hoje tá quente, quente demais. Joga tu. Ah! Agora. Mas nós vamos jogar pra dentro e agora? Aqui nós joga assim. Errou a... Errou a jogada. Foi. Jogou fora. Foi. Parece que aqui não tem teu medo. Poxa! Cadê os peixes aqui? Estão comendo já. Estão comendo? Estão. Esse aqui é o lanche das galinhas, né? As galinhas gostam dessa ração de peixe também, viu? Estão comendo ou não estão? Os peixes estão com fastio. Não, mas estão chegando. Chegando. Você está vendo que já produziu? Tem um monte de alevino já. Tem, um monte desses pequenininhos aí, ó. Já futuca na ração. Nós temos que passar o reduto quando tiver maiorzinho para pegar lá pro chiqueiro, né? Para tirar, é. Pra olha, tirar. Os ganhos chegaram agora. É que bem que tu disseste, não produziu aquela cidade aqui porque estava pequena ainda, né? É. Se produz, sabe, beleza? Produz. É um bicho amudiçado para produzir esse lápis. É bom extrair aí dentro. Tem, mas tá vencendo, né? Ou se tem o cunaré, né? É. E se na lagoa, tá saindo um monte a tarrafinha, pegando... O capitão já tava pegando esse tanto umas iscas, mais um menino lá. Tava saindo novinho? Pegaram, bem uns dois ou três quando eu ia passando lá. É. Parece que eles vão fazer umas iscas nas pescarias que ele pega umas filhadas. Mas já é tudo novinho, ó. Tudo novinho. Aí a ração que tiver de ser os grandes ficados, quem catou os pequenininhos, né? É, os alevinos produzem. Olha, é muito estão chegando. Então, sábado aleluia, né? Hoje é um dia meio especial também. Hoje agora é só tomar aquele velho banho e saquetar, né? Saquetar, né? É. Abaixa a trabalho na rádio segunda e terça, né? Não, segunda e terça e quarta ainda fazemos uns trabalhos quinta e sexta. E hoje o cabo tem que guardar, né? Tem que guardar que é uma semana santa, né? De respeito, né? Né, Timo? É. Timo tá por aqui dando uma volta. Aqui, né? É isso aí. Então vamos encerrar por aqui, né? E até a próxima, se Deus valeu, quiser. Pessoal. Valeu, Arthur. Deixa o povo.